Boa noite a todos. Que Jesus nos abençoe sempre. Esse nosso propósito de renovação através do estudo, mas sobretudo pela prática do seu evangelho. Agradecemos ao SEMA, Centro Espírita Maria Amélia, pelo convite. E vamos iniciar agradecendo a Deus, nosso Pai amoroso, por nos permitir mais um dia de vida. Agradecer a Jesus, nosso mestre e amigo, pela luz do esclarecimento para que não andemos nas trevas. Também agradecer a Maria de Nazaré por estender seu manto de amor e misericórdia sobre todos nós, almas aflitas, nesse momento de pandemia. Também agradecer os nossos mentores individuais, ou seja, os nossos anjos de guarda, como se chama, né? Os nossos guias espirituais, pelo amparo, pela proteção nessa nossa caminhada. Também agradecer a espiritualidade amiga da Casa de Maria Amélia e de todos os amigos que nos inspirem nesse momento de reflexões sobre o Evangelho de Jesus. E com Jesus, nós vamos dizendo: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, assim como nós perdoamos aos nossos ofensores. E não nos deixeis cair em tentações, mas livra-nos, Senhor, de todos os males, de todas as perturbações. Bem, então, tema da noite, a cura interior. Nós podemos dizer que esse tema está inserido no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 8, Bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Naquela mensagem que está em Instrução dos Espíritos, a mensagem de Vianney, que foi assim invocado, né, para curar uma pessoa cega. E ele fala assim: meus bons amigos, por que me chamastes? Para que eu imponha as mãos sobre esta pobre sofredora que está aqui e a cure? Ah, que sofrimento, meu Deus! Perdeu a visão e as trevas se fizeram para ela. Pobre criança, que ore e espere, não sei fazer milagres sem a vontade do bom Deus. Todas as curas que obtive e que conheceis, só as atribuais àquele que é o Pai de todos. Então, nesse momento, o Vianney, ele fala como conhecedor do poder do magnetismo, né? De Mesmer. E devemos pedir a Deus, antes, a cura do espírito, que é eterno, que o corpo físico, que é transitório. Então, cura interior, ou cura, nesse momento que passamos, assim, de pandemia, todos temos o mesmo desejo, a cura. Os que estão entubados em virtude do coronavírus, aguardam a vacina para que a cura esteja mais... Os que aguardam a vacina para que a cura esteja próxima de todos. Mas vamos analisar.
Se buscamos a cura, se existe um processo de cura, é porque existe doença. Mas se a gente se sente bem, muito bem, não se sente doente, por que precisa da cura? Mas será que estamos realmente mais saudáveis? Olhando o mundo assim à nossa volta, nós vemos o declínio dos valores éticos, morais, a violência cada vez mais aumentando, a corrupção, a obesidade, o consumo de álcool, de drogas, doenças mentais, suicídio, mais de 800 mil por ano, um a cada 40 segundos. Então, será que estamos realmente saudáveis? Então, quando a gente fala em saúde, a gente fala que a saúde vai estar relacionada a um grande desenvolvimento da medicina, avanços tecnológicos no entendimento das doenças, avanços no tratamento, medicamentos com melhor tolerabilidade, cirurgias menos invasivas, tudo isso nós temos hoje. Nós sabemos que saúde biológica está ligada à boa alimentação, atividade física, genética, hábitos salutares, meditação, comportamento. Mas e a espiritualidade? Onde entra aí? Porque nós temos um suporte espiritual com a espiritualidade, né? Então, nós devemos buscar as atividades voluntárias, a caridade. E a gente vai perceber que no tratamento das doenças tem várias dimensões. Temos o tratamento alopático, né, que é a ação no corpo biológico, que é o grande paradigma materialista. Os tratamentos vitalistas, que é a ação na energia vital, restabelecendo a ordem também no corpo biológico. E a terapêutica espiritual, que temos, logicamente, o passe, né? A água fluidificada. O passe é a bioenergia direta, a água fluidificada é a bioenergia indireta. Então, ela tem aquela ação também no vital e no corpo biológico. E aí nós vamos ver, né? Espírito, perispírito, que é o corpo astral. Então, a oração, o evangelho, ela traz uma ação no espírito, né? E a gente aprende sempre os benefícios da prece. Ela ativa o sistema parasimpático, diminui níveis de adrenalina, diminui nível de cortisol, aumenta a ocitocina, aumenta a melatonina, traz alguma queda na pressão arterial, baixa a frequência cardíaca, ajuda na insônia, traz otimismo, bem-estar, auxilia no metabolismo do açúcar. Então, para isso, temos a fé. E aí lembramos sempre de Jesus que dizia, né? Sempre quando ele aos enfermos que ele curava. Tua fé te curou desse mal. Então, os males que causam angústia e aflições estão enraizadas no lugar mais profundo e íntimo de nosso ser. Então, aí nós começamos a perceber que nós temos doenças psicossomáticas. Doenças da psique. Psique significa alma, né? Então, na realidade, a gente vai perceber que a cura interior é a cura da alma. Então, as nossas, os males que causam angústia e aflições estão enraizados no mais profundo íntimo de nosso ser. Por isso é necessária essa cura interior. Nossas vivências e experiências determinam quem somos de fato e trazem, assim, uma série de resultados para nós. Resultados esses que são a causa de todas as nossas dores e sofrimentos. Assim, muitas vezes, algumas pessoas não conseguem prosseguir com suas vidas devido a essas feridas que fazem questão de não trocarem, né? Pois causam dor e sofrimento. Com o tempo, essas feridas trazem de volta uma série de males traduzidos na forma de ansiedade, depressão, fobias e outros tipos de transtornos e hábitos e comportamentos compulsivos. Dessa forma, a cura interior, a chamada cura da alma, busca fazer uma limpeza interior, uma desintoxicação, né, emocional, espiritual, de modo que possamos ficar mais leves, sem peso do passado, e assim construir um futuro melhor. Então, assim, baseado nas experiências do passado, através dos aprendizados adquiridos, né, nós percebemos que nós temos que mudar comportamento, hábitos, atitudes, né? Então, para alcançar essa cura interior, é preciso a cura do intelecto, da mente e das emoções conflitantes. Por isso, aquela necessidade daquela famosa conhece-te a ti mesmo, né? Famosa questão lá 919 do Livro dos Espíritos. Esse é o caminho da cura do espírito. Mas além de conhecer a si mesmo, quais os passos para essa cura interior?
Muitas pessoas percebem que aceitar e reconhecer o problema, admitindo que o problema existe e que algo precisa ser feito, já é o começo. Mas muitas usam mecanismos de defesa, não aceitam o fato que precisam de ajuda. Então, segundo, precisa admitir também que precisa de ajuda para ter essa cura interior. Muitas vezes queremos resolver os problemas sozinhos, queremos fazer do nosso jeito. Somos orgulhosos em admitir e aceitar ajuda. Não queremos demonstrar as nossas fraquezas para os outros. Então, essa ajuda pode ser espiritual, profissional, né, da saúde mental, como um psicólogo, um psiquiatra. Então, nós temos que conhecer a si mesmo, colocar no papel, examinar, analisar profundamente a vida, alegria, tristeza, conquista, decepção, frustração, buscar conhecer como você é de fato. E aí, iniciar esse processo de autoconhecimento para buscar a cura interior. Conhecer as limitações, cuidar da saúde mental, espiritual e emocional. 5. Analisar os defeitos com honestidade, olhar para dentro de si, identificar esses defeitos e avançar para a cura. Reparar erros sempre que possível. Então, nossas feridas estão ligadas, às vezes, a outras situações, a outras pessoas, e precisamos resolver esses conflitos interiores. Por isso que Joana de Anjos traz até um livro que é Conflitos Existenciais, né? É um livro da série psicológica de Joana de Anjos, tão necessária nesse momento que passamos. Temos que agir também em conjunto com pessoas de confiança que ajudem na nossa caminhada. Ninguém caminha sozinho. Pedir ajuda a Deus, buscar a mudança. Então, para ter essa cura interior, nós temos que mudar pensamentos negativos e buscar pensamentos positivos. Pessoas ansiosas sofrem outros transtornos psicológicos, como a depressão, essa fobia social, ansiedade, transtorno obsessivo compulsivo, gerados pela frequência de pensamentos negativos, que atrapalham, e atrapalham até a rotina, né, de outras pessoas. Então, temos que ter o hábito de buscar pensamento positivo, porque o pensamento negativo acaba se tornando hábitos que vão atrapalhar, né, a nossa caminhada. O hábito do pensamento negativo acaba se tornando, e nós nem percebemos, né? Eles podem causar problemas e influenciam a forma como agimos e reagimos na maioria das situações. Então, além dos pensamentos, pode surgir letargia, apatia, que agrava a situação na nossa busca da paz interior. E o que fazer para mudar? Primeira coisa é procurar ajuda especializada e pensamentos, iniciar um tratamento, né? Substituir, né, o pensamento negativo pelo pensamento positivo. Aí a pessoa começa a se sentir melhor, mais leve, menos depressiva. Melhora a capacidade de raciocínio e vem o bem-estar e, logicamente, virá essa cura interior da pessoa. Então, quando ela adota o hábito de pensar positivamente, as coisas boas começam a acontecer. Ela se liberta da tristeza, do negativismo e todas as suas voltas vão perceber a melhora. Acredite que você pode mudar a maneira como você pensa. O pensamento positivo é tão importante que é capaz de diminuir os níveis de estresse e melhorar a sua ansiedade, trazendo essa cura interior. Entenda que cuidar da saúde mental é prezar pela qualidade da vida. Essas colocações são de um psicanalista, Claudinei Demes, que ele faz várias considerações, eu praticamente resumi aí. Mas a Associação Médica Espírita, ela traz uma abordagem assim, muito interessante quando vai falar de doença, de saúde. A AME, Assistência Médica Espírita, através do Dr. Décio Andolo, que fala de dimensão espiritual da cura. Então, ele diz que para compreendermos a dimensão espiritual da alma, é preciso que façamos uma reflexão sobre o que é saúde. E se nós consideramos assim, uma pessoa saudável, como eu já falei, né? Com todos esses problemas que temos, como é que nós podemos dizer que realmente nós estamos saudáveis, né? Essa reflexão é necessária, considerando que vivemos uma cultura de sociedade na qual se tem uma visão muito estreita e limitante do que é a saúde em si. Até mesmo nós, né, espíritas e espiritualistas,
que estudam e conhecem a existência da encarnação entendem a multiplicidade dos mundos. Os mundos adotam uma postura assim, evolucionista por natureza, mas pensam assim na evolução do espírito, ainda tem essa visão estreita e limitada do que é ser saudável. Então, ele sempre fala sobre a Organização Mundial da Saúde, que diz que saúde não é apenas a ausência de doença, mas o perfeito estar biopsíquico social. Então, estar doente ou não, não significa ser saudável ou não. O que interessa é que você esteja bem, em equilíbrio biológico, psíquico e social. A medicina atual é exatamente aquela que a sociedade pede. Trata-se da prática da medicina da doença e não exatamente da saúde. Então, quem vai ao médico? Quem vai ao médico se não está doente? Geralmente, as pessoas vão ao médico quando a doença já está instalada e não como uma medida preventiva. É claro que as mulheres fazem a prevenção, os homens também, alguns fazem as prevenções, né? Isso é o começo da medicina da saúde, que tem como foco principal evitar a doença. Porque a medicina praticada hoje é a medicina da doença. Então, o aspecto psicológico ainda é bastante desvalorizado pelo médico, às vezes. Quando ele percebe que não se trata de uma doença biológica, ou seja, do corpo físico, ele então encaminha o paciente a psicólogos. O exemplo disso é se o paciente tem uma gastrite nervosa, ele vai passar pelo médico para curar os efeitos ou consequências da gastrite do corpo físico. Mas e se a causa é nervosa? É preciso agir no psicológico para que ela não volte a se manifestar. Esse é o papel do psicólogo. Então, a medicina atual atua somente na medicina do corpo biológico, não pensa no psíquico e muito menos no social. Então, a Organização Mundial da Saúde, ela estendeu o conceito e colocou, além do biopsicossocial, colocou também o ecológico e o espiritual. Logo, o conceito de saúde para a Organização Mundial passa a ser biopsíquico-social e ecoespiritual. Então, biologicamente, se trata dos fatores externos que atingem diretamente o corpo físico. Falando do psicológico, para as questões da mente, da psique em desarmonia, gerando os transtornos psicossomáticos. Social, porque a sociedade influencia diretamente sobre a nossa saúde através de padrões, imposições e cobrança. Ecológico, porque o meio ambiente influencia a nossa saúde. Por exemplo, lugares muito secos, muito úmido, água ruim, afetam a saúde. Qualquer desarmonia do meio em que vivemos afeta a nossa saúde. E o espiritual? Eis que é o aspecto espiritual o grande problema para os médicos materialistas. Por quê? Porque está provado cientificamente que quem acredita em Deus vive mais e vive melhor. E não se trata de religião, trata-se da crença em Deus. Para os cientistas, o fato é que eu tenho a convicção de que existe Deus, uma força maior, convicção de que a morte não é o meu fim, faz com que eu seja mais resiliente com a minha capacidade de enfrentamento das dificuldades. Eu aumento, então, a minha força para superar as dores e dificuldades. Viktor Frankl, ele dizia, o que mata o ser humano é o sofrimento sem sentido, sem fundamento. É como todo sofrimento tem uma razão de ser, tudo só passa a ter sentido quando saímos do estado de ignorância para o estado do conhecimento e expansão da consciência. Então, se o indivíduo está passando por uma provação ou dificuldade, mas se ele sabe que está fazendo sacrifício, terá uma recompensa no futuro, ele acaba fazendo talvez não com prazer, mas com mais vontade e superação. Então, quando acreditamos em Deus, tem uma frase que quando acreditamos em Deus, nós vivemos melhor. Os trabalhos científicos mostram que quem acredita em Deus vive em média 7 anos a mais que a população. Adoece menos, é internado menos durante a vida e quando adoece, se recupera mais rápido. Então, melhor seria a gente sempre encarar a saúde como sendo um perfeito equilíbrio biológico, ou seja, do corpo, psíquico, da mente, social, né? E ecológico, da influência do meio ambiente e da saúde. E espiritual, cuidar do espírito, cuidar da alma. Então, a gente fala que tem cinco dimensões na saúde, mas só damos atenção para uma delas, a biológica.
A dimensão da saúde que menos damos atenção é a espiritual, e que é a mais importante, já que o nosso corpo biológico, corpo físico, nada mais é do que aquilo que a nossa alma diz para ele ser. A causa é a alma. O corpo biológico apenas cumpre ordens. Então, a causa primária da imensa maioria das doenças está na alma. Então, é preciso um movimento maior por parte da doente, de dentro para fora, que gere uma transformação no seu ser espiritual. Então, quando a pessoa vai no centro espírita, vai buscar o centro espírita para cuidar, curar a alma? Não. Ela vai buscar a saúde do corpo físico. Vão ali à espera de um milagre para a cura de suas enfermidades, que a medicina não foi capaz de curar. Mas a cura do corpo físico não poderá mais uma vez acontecer se não houver uma transformação do ser espiritual por meio da doença. Toda doença acontece para que, através dessa prova, aprendamos algo necessário à nossa evolução enquanto ser espiritual. Mas a questão é, o que a pessoa está buscando no tratamento espiritual? O que te faz ir à casa espírita? Está doente? Vai ao médico. Se não funciona, vai ao centro. E vai ao centro para buscar a saúde do corpo físico e não da alma. E não da alma, né? Então é preciso encontrar a resposta para a seguinte pergunta. O que vai trazer a saúde? O que vai trazer a saúde da alma? Né? O centro vai trazer. O que vai trazer essa saúde é o Evangelho, os ensinamentos do Cristo, o Consolador Prometido, porque é o Evangelho de Jesus que conta para a gente como é que as coisas funcionam, quem são as energias que regem como você, pessoa, que regem a sua vida, que te mostra qual é o caminho para você encontrar a harmonia da alma. Então, se eu estiver bem na alma, meu corpo vai ficar sempre saudável? Não vai adoecer? Não, vai sim. Não podemos inverter as coisas e agirmos como se o nosso corpo físico fosse o nosso corpo real. Então, a vida na Terra é a escola de evolução do espírito, mas vivemos culturalmente imersos numa sociedade que fala da saúde do corpo e esquece a saúde do espírito. O maior desafio de uma casa espírita que trabalha com a cura da alma é implementar trabalhos de educação para a alma, fundamentados no Evangelho e nos exemplos de Jesus. E isso se faz através das palestras voltadas para a expansão das consciências que ainda vivem na obscuridade. Então, durante uma palestra que antecede o tratamento da cura espiritual, como tem aí no cinema, né? os dias de cirurgia espiritual, deve-se prestar atenção, não dispersar a mente, somente na preocupação da ação exterior da cura, que é receber o passe, o tratamento. O palestrante, seja qualquer palestrante, estará abrindo as portas para a espiritualidade superior, magnetizar o ambiente e sintonizar todo mundo com o aprendizado de que necessitam para a própria cura. Para receber as informações, a ação da espiritualidade naquilo que precisamos aprender. O resto, lógico, a responsabilidade é de cada um, individual, né? Quem comanda o seu corpo é a sua alma, através do seu livre-arbítrio. Então, quando aconteciam as curas através de Jesus, ele dizia, tua fé te curou desse mal, vai, não peques mais. Ou seja, ele queria dizer, não se desvie de novo do caminho reto. Não se desvie do alvo. Então, quando você está fazendo uma leitura edificante, um estudo, ouvindo uma palestra, e você for uma pessoa consciente, quando estiver tomando um passe, você abre seu coração, abre sua mente, mesmo que as pessoas vão ao centro buscar a solução para que a medicina não pode dar. Mas é preciso conscientização, conscientizar as pessoas quanto à necessidade da transformação do ser, ou seja, alimentar o espírito, pois a cura está em você. Comece em você buscar o merecimento. O SEMA, como eu falei da cirurgia espiritual, ela oferece musicoterapia, passe magnético, que é a bioenergia direta, água fluidificada, que é a bioenergia indireta, a cirurgia perispiritual. E a gente não vê, mas mãos invisíveis atuam para nos curar. Então, a única certeza da vida que temos é que vamos morrer um dia.
A doença é muitas vezes o início da cura de doenças sucessivas que muitas vezes carregamos por diversas encarnações passadas, mas que ainda não conseguimos nos libertar. E o que falta para atingirmos esse objetivo? A doutrina espírita nos revela que, se passarmos bem por esta vida, enfrentando nossas dificuldades com sabedoria, resignação, nós vamos chegar saudáveis do lado de lá. A doença, muitas vezes, é o caminho da saúde. É ela que vai fazer de você uma pessoa saudável. Nós lutamos contra a doença e dizemos que é castigo de Deus, mas não é castigo. Deus não castiga ninguém. Ele é infinitamente bom e justo e colocou leis divinas e a gente vive nelas. E essas leis são tão perfeitas que quando nós erramos, ela nos coloca de volta automaticamente a esse caminho. Então a doença nada mais é que este efeito das leis divinas que estão nos colocando de volta para o mesmo caminho. Caminho da verdade, da evolução e da felicidade. Então Emmanuel traz assim uma definição de saúde. Saúde é a perfeita harmonia da alma. Se a alma está em harmonia, você é saudável. Saúde é o pensamento em harmonia com a lei de Deus. Doença é o processo de retificá-lo, corrigindo erros e abusos perpetrados por nós mesmos, ontem, hoje, diante dela. Quem disse isso foi Lourenço Prado, através de Chico Xavier, no livro Instruções Psicofônicas. Então, nosso corpo físico funciona como um dreno, constituído para a nossa vivência no plano físico, para a nossa experiência e aprendizado. E todas as energias maléficas e desestruturantes que nós geramos durante a nossa vida acabam sendo drenadas, purgadas através do corpo físico. Então, nós temos assim um sistema integrado, mente e corpo. Então, substâncias químicas são mensageiros que falam. Os hormônios fazem a ida, neuropeptídeos também fazem a ida, imunotransmissores fazem a volta. Os receptores nas células ouvem. Os neuropeptídeos são a ponte entre a mente e o corpo. Nós plugamos a rede em qualquer ponto e chegamos a outro. Então, a doutora Candace Pert, ela disse assim, ó, quando documentarmos o papel que as emoções exercem ao afetar o corpo, se tornará claro que as emoções podem ser a chave para entender as doenças. Então, trazemos os códigos divinos da perfeição inscritos na nossa consciência. É a lei do amor. As emoções e sentimentos enfermos do espírito nada mais são do que manifestações de uma consciência que não está ajustada aos códigos divinos. É por isso que muitas vezes a pessoa vai no centro espírita e a doença do corpo físico continua lá. Não acontece nada, porque é preciso expandir a consciência, ver além da matéria, para compreender que a doença está lá não para te punir, né? Mas para te curar espiritualmente. É preciso se espiritualizar para compreender, né? Então, a vida é eterna, né? A vida espiritual. Por isso, não podemos deixar de combater as doenças. Porém, esta luta de combate à doença deverá ser de forma produtiva, abrangendo assim todo o indivíduo, o todo do indivíduo. Então, a AME, né, ela fala, faz algumas considerações que eu achei importante colocar. Por que adoecemos? Então, temos zonas de atração magnética. A dívida diante das leis externas, exteriorizando-nos as deficiências morais do espírito. A prática do mal opera lesões imediatas na consciência, entrando em desarmonia, em condições desarmônicas. Desajusta ela própria, o centro de força em que se mantém. Isso está em Ação e Reação no capítulo 20, por André Luiz. As energias que se chocam com o código divino não são aceitas pela consciência, não podem nela permanecer. Então, essas energias deletérias, elas são distribuídas pelo pensamento através dos condutores energéticos que alimentam o perispírito. Registros em toda a malha perispiritual. Resumindo, os vícios da mente trazem sensações doentes, né? Por causa do materialismo, do interesse pessoal, atitudes destrutivas, né? Que são oposições sistemáticas à lei de amor, transgressões às leis divinas. Os próprios registros da memória confrontada com a lei divina inscrita na nossa consciência. Isso gera lesões perispirituais, manchas, nódoas,
Então, esses resíduos armazenados nos filtros da consciência é a causa das patologias de sentimentos doentios que estão de desacordo com a lei divina e pedem reparação. Então, a primeira coisa que se deve refletir e perguntar é a seguinte: qual é a mensagem que essa doença está querendo trazer ou me passar? O que tenho que aprender com isso? O que está acontecendo comigo? Quando encontramos essas respostas, entendemos que é melhor sofrer uma vez e aprender ou ter que reviver as mesmas dificuldades, muitas vezes, por diversas encarnações, até que desperte para o aprendizado do espírito. Então, se não buscamos a transformação do ser, continuamos transferindo a terceiros a responsabilidade de nossas dificuldades e de nossos problemas. Devemos buscar a saúde da alma nas experiências da vida, na harmonia, no equilíbrio. O amor incondicional é o remédio para todas as doenças. E a gente toma esse remédio não fazendo ao outro o que não gostaríamos que fizessem conosco. É a regra áurea que Jesus trouxe. Então, resumindo, a cura do espírito, ou seja, a reestruturação do campo mental e da malha energética, diz assim: curar significa elaborar novas criações mentais, transformar as vibrações dos sentimentos, renovando e reorganizando a nossa malha perispiritual. A cura interior é o processo de se libertar de ressentimentos. Ou seja, ressentimentos, autopiedade, depressão, culpa, medo, complexos de inferioridade, autocondenação e falta de perdão. E o perdão é tão importante no processo de cura. A cura interior é a cura da alma. A alma sabe sempre o que fazer para se curar. O desafio é silenciar a mente para poder ouvir. O amor tem poder de curar todas as cicatrizes da alma. Teve um seminário de Divaldo Pereira Franco, seminário de cura e autocura. Ele até começa o seminário falando aquela frase conhecida, né, do Almirante Hatt, que elaborou uma evocação dizendo: Senhor, dá-nos a serenidade para suportar as coisas que não posso mudar, força para mudar as que posso e devo mudar, sabedoria para distinguir uma da outra. Essa sabedoria que deve viger nossos sentimentos para discernir, né? O que podemos modificar é aquilo que não é possível modificar, aceitando e incorporando a forma positiva e feliz. O grande problema do binômio saúde e doença, né? Então, o importante é que vivamos cada momento da vida com otimismo. É a proposta para o ser integral. Saúde é estado de espírito. E Divaldo fala de amor, de amar e perdoar. Auto-amor e auto-perdão. Ame-se como você é. Aceite-se como você é. Pois o amor atua nos linfócitos, né? E no sistema imunológico. Então, viva com saúde e trabalhe interiormente para ser saudável. Os passos para se curar são esses: amor e autoamor, perdão e autoperdão, libertação, que é aquela terapia de autocura e libertação. Então, podemos até nos lembrar do livro Evangelho segundo o Espiritismo, né? No capítulo 6, item 8, o Espírito de Verdade finaliza uma mensagem, né, dizendo assim: tomai, pois, por divisa essas duas palavras, devotamento e abnegação, e sereis fortes, porque elas resumem todos os deveres que a caridade e a humildade vos impõem. O sentimento do dever cumprido vos dará a tranquilidade do espírito e a resignação. O coração bate melhor e a alma se acalma. E o corpo já não tem mais desfalecimentos, não sente desfalecimentos, porque o corpo sofre tanto mais quanto mais profundamente abalado estiver o espírito. Então, queridos irmãos, almas afins do Centro Espírita Maria Amélia, agradecendo as informações oportunas da AME, né? Percebemos, para o homem da Terra, a saúde pode significar o equilíbrio perfeito dos órgãos materiais, mas para o plano espiritual, a saúde é a perfeita harmonia da alma, para a obtenção da qual muitas vezes há necessidade da contribuição preciosa, né, das moléstias e deficiências transitórias da Terra. Por isso, a importância do pensamento sobre a saúde. Pensamento é matéria ligada ao sentimento, trazendo ondas mento eletromagnéticas, né, que caminham pelo fluido perispiritual, perpassa todas as células do corpo perispiritual e do corpo físico, campo fluídico ao redor do espírito, trazendo vibrações com densidade, sintonia, e nós devemos buscar o equilíbrio, a harmonia. Então, o perispírito é constituído dessas energias,
elaboradas no pensamento. As energias dos sentimentos geram ou luminosidade ou vibrações doentias. Então, resumindo, pensamento doente gera sentimento doente e adoece os centros vitais. As enfermidades são decorrentes dos movimentos energéticos que ocorrem no pensamento e atingem as células. O Dr. Bruce Lipton diz assim, os pensamentos que são a energia da mente influenciam diretamente a maneira como o cérebro físico controla a fisiologia do corpo. E já que estamos falando da cura da alma, dizem que os olhos são o espelho da alma. Por isso é que Jesus disse, os olhos bons têm visão correta em qualquer momento. Olhos maus embaçam até os dias bons, distorcem os valores. Então vamos enxergar com olhos de amor, que nos tira a cegueira espiritual. Olhar com os olhos do amor é a grande proposta da caridade. Reflitamos e temos que ter olhos de amor, olhos de misericórdia, neste momento de pandemia e de tanta busca pela cura do corpo biológico e expectativas otimistas para a saúde com as vacinas que já estão chegando. Que continuemos vibrando em pensamento positivo, com muita paz, muito amor e bastante equilíbrio. E que nesse Natal seja sempre com Jesus, o médico das almas, que afirmou, eu vim para que tenhais vida, e vida em abundância. Então, com Jesus, nós finalizamos dizendo, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos nossos ofensores. E não nos deixeis cairmos em tentações, mas livra-nos, Senhor, de todos os males, de todas as perturbações, porque vosso é o poder e a glória para todos sempre, e que assim seja. Então, um obrigado pela atenção de todos, um abraço a todos do grupo do Centro Espírita Maria Amélia, e só desejar um feliz Natal a todos, né? Um Natal sempre com Jesus nesse momento, e que tenhamos o pensamento voltado para Jesus, porque é Jesus que nos traz a cura da alma. Ele é o médico, né? O médico dos médicos, o médico das almas. Graças a Deus. Uma boa noite a todos.